E aí, gurizada, tudo certo? Começando o DH Diversão aí. E aproveitando o momento agora, mandar um salve aí para o Edipo aí, me arrumou o suporte aí da câmera. Mandar um salve aí pro meu irmão aí, meu cameraman hoje aí. E é isso aí, galera, é nóis. Oh my God, the tide is high, can you feel the moon? Say goodnight, they'll be soon. They're coming for you. You cannot hide, there's nothing left to do. You cannot fight it, he's pushing through. He's coming for me and you. Os primeiros do pódio, os demais ao lado ali recebendo a premiação de participação. Pode chegar todos ali. Receber aí as medalhas de participação.